Quem deseja estacionar em Tubarão normalmente precisa procurar e muito para achar uma vaga disponível, especialmente no centro da cidade, onde o movimento é maior. Com o estacionamento rotativo, esse problema tinha diminuído, já que a maioria dos motoristas respeitava a rotatividade na vaga. Mas há 3 meses não é possível saber se o sistema continua funcionando ou não. A Mariana, por exemplo, sempre quando estaciona procura um monitor, mas segundo ela, nas últimas semanas não tem encontrado os profissionais. Eu fico dando uma olhadinha para ver se encontro alguém, mas eu não sei se está funcionando, se não está, como que está a situação do estacionamento aqui no centro. Esse problema relatado pela Mariana é uma realidade. Segundo o secretário de Segurança e Patrimônio, há 3 meses a Extran, empresa responsável pelo serviço na cidade, tem sido notificada sobre problemas no estacionamento rotativo. Primeiro pela falta de pinturas nas vagas, descumprimento de contrato e o não pagamento de monitores. E agora, assim, quase que no 100%, a apresentação dos serviços tem sido zero. Não tem mais presença de monitor, o escritório normalmente está fechado. A sistematização do eletrônico está toda desligada, a gente constatou isso. A empresa já foi notificada pelo Poder Jurídico da Prefeitura e deveria ter dado explicações até essa quarta-feira. Mas, por enquanto, segundo Claudemir, ninguém apareceu. O próximo passo do Poder Executivo é rescindir o contrato. Só vence meados do ano que vem ainda. Então aí teríamos um tempo para estar fazendo um chamamento através de estação de outra empresa para fazer serviço de estacionamento. Antes, o tempo limite para que um carro ficasse estacionado era de 2 horas. Agora, com o estacionamento sem funcionar, o automóvel pode ficar até um dia inteiro em uma vaga. Esse problema deve ser maior agora no Natal, quando o movimento aumenta no centro da cidade. Por isso, a prefeitura pede a colaboração das pessoas. Tem um bom número, lá em uns 30% de motorista consciente que faz usa o rotativo só para as emergências e sai, não deixa seu carro estacionado. Então a gente não tem encontrado assim, esse problema, não se agravou tanto. Mas a gente, paralelo a isso, está sempre fiscalizando e tentando fazer com que o trânsito flua normal, né, e o estacionamento também fique normal.